A paz do Senhor Jesus, amém? O Senhor Jesus colocou uma palavra no meu coração e eu trago para os nossos corações, que se encontra no livro de Salmos 116, verso de número 2, que diz assim: Porque inclinou para mim os seus ouvidos, invocá-lo-ei enquanto eu vivi. Laços de morte me cercaram e angústias do inferno se apoderaram de mim. Caí em tribulação e tristeza. Então invoquei o nome do Senhor. Ó Senhor, livra-me a alma. Compassivo e justo é o Senhor. O nosso Deus é misericordioso. O Senhor vela pelos simples. Achava-me prostrado e ele me salvou. Volta minha alma ao teu sossego, pois o Senhor tem sido generoso para contigo. Pois livraste da morte a minha alma, das lágrimas os meus olhos, da queda os meus pés. Andarei na presença do Senhor, na terra dos viventes. Amém? Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo de Deus, por esta palavra que o salmista estava engrandecendo ao Senhor, porque Deus havia livrado ele dos laços de morte. Não foram poucas as ferramentas contra a vida do salmista. Aleluia. Realmente a intenção era que ele morresse. A Bíblia não vai relatar o que estava acontecendo, porém ele mesmo diz que laços de morte cercaram a ele. E não, a gente não sabe quais são os tipos de laço. Mas não foram poucos, não. Foram grandes, porque ele vai dizer: e angústias do inferno se apoderaram dele. Só que ele invoca o Senhor, Rabarai, Derrastur, Amandarai. Porque ainda tem diferença na vida daquele e daquela que resolve invocar ao Senhor no meio das tribulações. O inimigo até pensa que pode dar a última palavra na vida dos servos do Senhor. Porém, lendo esse salmo aqui, nós observamos que o Senhor, ele frustra os desígnios do inimigo quando ele quer tirar a vida de um servo de Deus. Quando ele quer tocar na saúde de um servo de Deus, porque eu estou falando com pessoas, aleluia, que o inimigo tem tentado contra ti, tu sabes do que Deus fala. Deirabará, derrastui. Só que você tem resolvido clamar ao Senhor. Você resolveu dentro do seu coração suplicar a Deus, como esse salmista fez, aleluia. E ele declara, aleluia, no verso de número 1: Amo o Senhor porque ele ouve a minha voz e as minhas súplicas. Ele declara que o Senhor o ouve, que o Senhor o escuta. Porque Deus deu livramento para ele porque ele clamou. Declare comigo: eu vou clamar e o livramento vai chegar para minha vida. Eu vou clamar e o livramento vai chegar para a minha vida. Deus é livramento para você. Resolva suplicar quem pode resolver o seu problema. Muitas vezes, irmãos, a gente quer contar para A, para B, para C, quer pedir ajuda, quer pedir socorro, como muitos reis de Israel pediram socorro a quem não devia e acabaram sendo destruídos. Arai, decanta, lamandarai. A diferença entre alguns reis que resolveram pedir socorro ao Deus de Israel e Deus trouxe socorro e livramento de morte. Como não lembrar de Josafá? Josafá pediu socorro ao Senhor e o Senhor mandou o socorro que Josafá precisava. Ezequias pediu socorro ao Senhor e Deus mandou o socorro que ele precisava. Arabaracantarasturabaia. Porque aqueles que clamam ao Senhor, Deus responde, Iriandarabai. Declare comigo: eu vou clamar e o meu Deus vai trazer a resposta, o livramento que eu preciso. Eu vou clamar e o meu Deus vai trazer a resposta, o livramento que eu preciso. O salmista estava engrandecendo ao Senhor, aleluia, porque Deus estava sendo generoso com ele. E Deus está dizendo para alguém aqui: eu estou sendo generoso contigo, Arabaracantarasturabaia. Realmente tinham laços que era para lhe destruir. Realmente tinham laços que era para lhe matar. Realmente tinham laços que era para você ficar envergonhado ou envergonhada. Mas eu resolvi lhe guardar. Você crê que Deus lhe trouxe aqui porque tem sentenças sendo quebradas, sentenças de morte contra a sua casa, contra a sua vida? Deus quebra a sentença de morte. Deus quebrou a sentença de morte na vida desse salmista aqui.
Deus quebrou a sentença de morte na vida do rei Ezequias, do rei Josafá. Quando os inimigos se levantaram contra eles para tentar destruir. E o Senhor está dizendo para você, ei, minha filha. Eu sei que o inimigo tem se levantado contra ti para lhe destruir. Eu sei que o inimigo tem tentado verdadeiramente colocar você na vergonha. Eu sei que o inimigo tem tentado colocar você nas tribulações a ponto de você não conseguir vencer. Dei labai, de rastura, mandarabacantarai. Porque o inimigo veio, irmão, senão para matar, roubar e destruir. E você sabe quem é que ele quer destruir? Ele não quer destruir quem está no mundo aí servindo a ele, não. Ele quer destruir quem está servindo ao Senhor. Ele quer paralisar aqueles que creem no Senhor. Porém, o salmista vai dizer aqui, ó, verso de número 6. O Senhor vela pelos simples. Achava-me prostrado e ele me salvou. Quem salvou o salmista não foi o exército da terra. Quem salvou o salmista foi o exército do céu. Quem livrou o salmista das cadeias do inferno, das angústias do inferno, foi Deus. E é isso que Deus está dizendo, eu trago livramento para aqueles que me clamam. Você tem clamado a quem, não é Deus? Você não tem pedido livramento? Pois receba. Eu não sei se você entrou aqui com a sua sepultura aberta. Deila mandarás, turabai. Eu não sei se o inimigo estava tramando lhe lançar dentro dela, mas o Senhor manda te dizer que o laço quebrou e tu escapaste. O Senhor manda te dizer que a sepultura foi fechada hoje. Declare comigo, meu Deus está me dando livramento de morte. Eu creio que a minha sepultura foi fechada hoje. O meu Deus está me dando livramento de morte. Eu creio que a minha sepultura foi fechada hoje, irmãos. O salmista estava agradecendo porque Deus foi livramento na vida dele. E o mesmo Deus que foi livramento na vida do salmista é o Deus que é livramento na sua vida, sabia? Na minha vida, na nossa história. Porque nós clamamos a um Deus vivo. Porque nós clamamos a um Deus todo-poderoso, aleluia. Deus tinha livrado os pés do salmista da queda e os olhos dele das lágrimas. E o Senhor está dizendo para pessoas que estão me ouvindo agora, eu estou livrando os teus olhos de lágrimas. Eu estou livrando você da queda. Eu estou livrando você da tribulação, deila baracantarasto. Da tristeza, da angústia, de rasto. Porque tem problemas, irmãos, que vêm verdadeiramente para destruir. Tem problemas, irmãos, que vêm verdadeiramente para lançar a gente no pó. Tem enfermidades que vêm para matar, como não lembrar do rei Ezequias. A enfermidade que ele estava passando era para a morte. O profeta Isaías vai dizer para ele, coloque sua casa em ordem, porque morrerás e não viverás. Porém, a Bíblia diz que ele clama, o poder do clamor, o poder da súplica, o poder da petição, o poder da oração. Ele pede, Senhor, lembra-te. E o Senhor, ele lembra dos benefícios, aleluia. Ele lembra da benevolência. Ele lembra do que Ezequias havia feito para ele. O Senhor acrescenta-nos de vida a Ezequias e quebra aquela sentença de morte. Não importa se a sentença de morte é por enfermidade. Não importa se a sentença de morte é porque pessoas querem lhe destruir. Não importa se a sentença de morte é no reino espiritual. Deus está dizendo, eu estou quebrando laços de morte contra ti. O rei Ezequias teve saúde, eu quero profetizar saúde. Ideirabai. Declare comigo, eu recebo saúde da parte de Deus. Eu recebo saúde da parte de Deus. Porque tem enfermidades, irmãos, que são para a morte. Porém, o Senhor está dizendo, hoje eu quebro laços de mortes contra ti. Laços que foram preparados, não foi um só, não. Tudo que você estava passando, que era para lançar dentro da sepultura, o Senhor está repreendendo. O Senhor está agindo dentro de órgãos de pessoas que estão me ouvindo agora. O Senhor está arrancando nódulo. O Senhor está arrancando realmente enfermidades que eram para a tua morte. Rabaracantarasturabaia. O Senhor está arrancando câncer por raiz. Deiramandarai. O Senhor está repreendendo AVC. O Senhor está repreendendo, aleluia, ataque cardíaco. O Senhor está repreendendo derrame. Rabaracantarasturabaia.
Aquilo que era para lhe matar, para lhe destruir, o Senhor está repreendendo. Laços de morte podem até ter lhe cercado, mas o laço acabou de quebrar e você escapou. O salmista vai dizer, aleluia, aleluia. Verso de número 9, andarei na presença do Senhor, na terra dos viventes. Ande na presença do Senhor e seja grato. Porque Deus lhe deu uma nova vida. Declare comigo, eu recebo de Deus uma nova vida e eu serei grato. Eu recebo de Deus uma nova vida e eu serei grato. O Senhor está dizendo, seja grato. O salmista aqui estava sendo grato, andarei na presença do Senhor na terra dos viventes. Enquanto eu viver, eu vou estar na presença dele, porque eu sei o que ele fez por mim. Deirabarara, cantarabaia. E é isso que você precisa fazer. Ser grato, ser grata, porque Deus trouxe livramentos para a sua vida que os homens não poderiam te dar esse livramento. Você sabia que tem coisas que fogem até mesmo da medicina, do controle da medicina? Existe, sabe por quê, irmãos? Porque senão, não teriam enfermidades que eram para a morte, não teria gente desenganada. Quando a pessoa fica desenganada, é sinal de quê? De que saiu do controle da medicina. A medicina não tem mais o que fazer, Daramandaraia. Mas mesmo quando sai do controle da medicina, o médico por excelência, o médico dos médicos, o Senhor dos Senhores, ele trabalha. E é isso que ele está dizendo para você através da palavra dele. Eu estou trabalhando por ti. Eu estou lhe entregando uma cura que os médicos não poderiam lhe entregar. Eu estou lhe dando livramento de uma armadilha que pessoas não poderiam lhe livrar. Porque se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia o sentinela. E o Senhor tem lhe guardado, o Senhor tem lhe escondido, o Senhor tem lhe protegido. E através dessa palavra, ele está dizendo para você: receba o meu livramento, porque eu resolvi lhe guardar. Mas ande na minha presença na terra dos viventes enquanto você tiver vida. Ande na presença do Senhor, engrandecendo, dizendo aos quatro cantos desse mundo que o Senhor livrou você da morte. Quando alguém vier perguntar por que que você adora esse Deus com tanta certeza, por que que você deixa tudo para estar na presença desse Deus, você vai dizer assim: porque ele me livrou, porque ele esteve comigo, porque eu sou grato, porque eu sou grata a ele. Enquanto eu viver, eu vou ter gratidão porque ele me livrou daquilo que era para morte. Declare comigo: meu Deus está me livrando daquilo que é para morte, eu serei grata pelo resto da minha vida. O meu Deus está me livrando daquilo que era para morte, eu serei grato pelo resto da minha vida. Enquanto você viver, tenha gratidão, porque o Senhor resolveu te dar livramento. Amém? Vamos orar em nome de Jesus, irmãos. Vamos agradecer ao Senhor Deus por essa palavra, por esse livramento. Coloque seu pedido de oração aqui nos comentários, que nós vamos estar orando por sua vida. E você que quer aceitar Jesus ou se reconciliar com Jesus, também coloque aqui nos comentários que vamos orar por você. Amém? Vamos orar? Maravilhoso Deus, soberano e eterno Pai, que estamos, Senhor, para te agradecer por esta palavra. Oh, meu Deus, obrigada, Senhor. Obrigada porque os laços de morte, obrigada porque as cadeias do inferno estão sendo quebradas contra a nossa vida. Oh, Senhor, obrigada porque as angústias que o diabo tem tentado colocar para destruir, Pai amado, as enfermidades, o Senhor está repreendendo, os laços, as emboscadas, o Senhor está desfazendo, o Senhor está nos guardando daquilo que era para a morte. Obrigada, Jesus, porque o Senhor está nos livrando daquilo que era realmente para nos lançar na sepultura. Obrigada porque o laço quebrou e nós escapamos. Obrigada porque o Senhor é Deus de livramento na nossa história. Oh, Deus amado, Deus santo, Deus querido, eu venho te pedir que o Senhor, meu Pai, venha curar, venha libertar, venha restaurar, venha restituir, venha abrir porta de emprego, fechar a sepultura, venha desfazer todo laço, toda seta, toda retaliação, todo dardo inflamado, toda obra contrária. Jesus, toma aqueles que estão te aceitando, Pai, aqueles que estão se reconciliando contigo, Senhor. Escreve o nome deles no livro da vida, perdoa as falhas, os pecados, lança nas profundezas do mar, Espírito Santo, vai dando direção à vida e à história, onde devem congregar, porque são teus, Jesus. São ovelhas do teu pasto. Obrigada, Senhor, por cada alma que tem se rendido a ti. Dá uma novidade de vida para eles, Senhor. Dá uma nova história, Pai, que eles entendam que as coisas velhas se passaram e eis que tudo se fez novo. Faz tudo novo, Jesus. Glorifica o teu nome, Jesus. Oh, Pai, mostra que o Senhor é poderoso. Ricanta lamandarastu na baia, na vida do teu povo, Jesus. Mostra que o Senhor é um Deus, Pai amado, que trabalha na vida daqueles que creem no Senhor e que esperam no Senhor. Rabaracantarastu na Bahia, porque nós temos aguardado em ti e sabemos que o livramento chega para a glória do teu nome. Oh, Senhor, toma cada pedido de oração aqui nos comentários, Pai. Eu não conheço a necessidade, mas o Senhor conhece. Eu intercedo, Pai, que se for para a glória do teu nome, o Senhor faça esse milagre acontecer. O Senhor, meu Pai amado, possa manifestar a tua glória e o teu poder na vida dessa pessoa, meu Pai. Oh, Senhor, que o Senhor venha repreender todo e qualquer mal do nosso meio, toda e qualquer cadeia de morte, para que possamos louvar e engrandecer o teu nome como o salmista engrandeceu, para que possamos, Pai, o resto
resto da nossa vida te adorar, te bendizer e te exaltar, porque o laço quebrou, Pai, para a glória do teu nome, e nós escapamos. Permanece conosco, meu Deus. Assim eu te peço e eu te agradeço, crendo na nossa vitória, em nome do teu filho amado Jesus Cristo. Amém. Deus está dizendo para você que laços até te cercaram, porém o Senhor está te dando uma nova vida, uma nova história. Receba livramento, receba cura, receba restauração, receba uma nova história da parte de Deus para a tua vida, se você crê e recebe essa palavra em nome de Jesus. Declare amém, que Deus te abençoe.